Fala galera, aqui é o Juca Gamer, eu tô trazendo o terceiro episódio da série, que eu não sei o nome, que eu vou dar o nome no próximo episódio. E a gente vai fazer a Electric Furnace e uma Macerator e botar pra funcionar. Eu tenho algum minério aqui? Não, não tem minério pra botar lá. Firmeza. E com o Macerator e Electric Furnace, ou qualquer fornalha, tem uma técnica que você pode dobrar os minérios. Que tem Dust, por exemplo, vamos ver, Tin, Copper, Gold, Iron, Coal, Carvão não, Obsidian, não sei, Charcoal, não, Industrial Diamond, Silver, Clay, não, isso aqui não. Olha, como faz isso aqui? Não sei. E entre outros, bronze também. Mas bronze dá um minério, então. E hoje eu vou ensinar aí a fazer o. Peraí, tá, pronto. Essas máquinas. Só que a gente vai precisar de 10 ferros para fazer as duas. Refinados. É, tudo refinado. Que já tem uma Iron Furnace. Por favor, macerei. Tá, não, não precisa. Tá, vamos ter que achar um ferro aqui. Tá, vamos passar aqui. Achar um ferro só. Tô sem tocha, isso é ruim, cara. Nossa. E já acabei na frente. Então aqui não vai ter ferro. Redstone. Não vamos falar que não é na chuminério, né? Tá. E aqui é, parou aqui. Então vamos procurar lá. Essa próxima. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, ouro. E 15. Tá, já termina aqui na frente. Ferra aqui, chama, que sorte. Tá. Aqui esse ferro, então vou voltar lá pra cima. Ah, galera, isso aqui é urânio. Dá pra fazer nuke, reator nuclear, entre essas coisas. Então tá, vamos lá em cima. Acho que já fez o refil de iron, já fez. Tá, então eu vou botar esse iron para ferver e esse ouro para ferver. Então tá, gente, primeiramente vamos fazer um Martini Block. Já tem. Então a gente vai fazer dois. Ah, então a gente nem ia precisar de 10. É, mas para fazer vai precisar de 10. Tá, a gente vai fazer dois Electronic Circuit. Então não vou refinar esses ferros aqui. Electronic Circuit. Então tá, primeiramente a gente vai precisar de perneira, pedregulho e Electronic Circuit para fazer o macerator. A gente vai pegar aqui e colocar três perneiras e pedregulho do lado. Vamos fazer um macerator. E a Electric Furnace, uma Iron Furnace, Electronic Circuit e Redstone do lado. Ainda não entendi a lógica dessa craft, mas dessa aqui também não. Tá. Então a gente bota isso aqui e bota isso aqui. Galera, a gente não vai poder quebrar esses blocos até a gente não ter essa coisa que se chama wrench, que a gente faz com bronze. Ou seja, se a gente quebrar com uma picareta normal, tem risco de virar Martini Block e você vai perder sua máquina. Então tá.
Primeiro, para isso funcionar, elas vão precisar estar com esse raio vermelho, desse tipo de um raio vermelho. Ele tá branco. E como a gente vai fazer para que ele fique vermelho? A gente vai catar os carvões, ou carvões, não sei. A gente não tem, a gente vai precisar depois. E vai colocar aqui, porque esse gerador é movido a carvão. Então, depois eu vou fazer uma casa lá fora, porque a gente vai fazer energia a solar, né? Então tá. A gente tem um minério pra fazer lá. Ah, devia ter esperado o ouro, né? Tá, mas dá nada. Então, a fornece. Isso aqui tá funcionando. Não vou colocar isso aqui, porque a gente não vai usar agora. É, a gente não vai usar agora, então não vou colocar aí. Não tenho nada pra fazer com isso no momento. Tá, já que a gente tem iron, vou fazer isso aqui, ó. Isso, se não me engano, é assim. Pera aí, vamos ver lá. Iron chest. Esse aqui. Iron to gold. Não, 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 não. Cooper to gold. To iron, to iron, to iron, to iron. Tá. Ah, que facinho, velho. Agora, coloca a culpa no meio e ferro dos lados. Não, não vou fazer porque a gente vai precisar de uma picareta logo logo, né? Tá. Então, galera, o objetivo desse episódio tá pronto. Ainda dá pra usar porque tem energia guardada. Mas não vou usar. Então, para não acabar o episódio com poucos minutos, que ainda não completou 10 minutos, eu vou fazer uma fazendinha de galinha e vou torcer. Tá, rimou. E vou torcer para sair essa galinha do ovo. Tá, 4. Tá bom. Agora tá bom. Onde a gente pode fazer? Eu não vou fazer aqui. Onde a gente pode fazer, hein? Fazer lá embaixo? Não, não vou, não. Louco. Tá. Ah, já faço aqui mesmo. Tá. Ah, achei uma caverna. Não, não achei, não. Tá danada. Vou fazer isso aqui, casa spawn monstros. Aqui. Tá, depois eu agito e faço aqui certinho. E tute! Que bosta, cara. Fiquei triste. Então tá, galera. Então é isso. Que bosta, mano. Então é isso o episódio de hoje. Eu ensinei pra vocês como a gente usa o generator e como crafta. Crafter, não sei. Macerator, Electronic Circuit, Machine Block, Electric Furnace, Iron Chest, o Cooper Chest aqui. Cooper Chest. Aquela stick resin que você pega com tree tap que a gente faz com madeira. Vamos ver se tem como mostrar pra vocês. Aqui, ó. Madeira é assim. Já vou até fazer uma pra eu guardar aqui. Aí é só você clicar na. Deixa eu ver se já nasceu uma stick resin aqui. Não sei se vai nascer. Eu não boto fé nisso, não. Então tá. É isso. Falou, galera. Fui.